Muito boa noite para você, Céu Ligados na LNF, o programa da melhor liga de futsal do mundo! Eu sou o Mauro Galera, peço licença para entrando aí na sua casa, no seu tablet, no seu computador, no seu celular. Já manda aqui pra gente de onde você está nos assistindo. Eu acho que a gente tem que começar a fazer um torcedômetro para saber quem tá curtindo Ligados na LNF. Então já sabe, pega este link, manda para todo mundo. Manda para os seus amigos do emprego, manda para o time, manda para o prédio, manda para o grupo da família. Eu quero todo mundo no Ligados na LNF, porque Paulinho, japonês, o campeonato está pegando fogo. Você não pode perder nenhum detalhe e hoje aqui a gente vai dar aulas, tá? É. É, professor Paulinho, você está escalado, vai dar aulas. Bora. Muito boa noite, meu amigo. Muito boa noite, Mauro Galera. Muito boa noite, todos estão ligados na LNF, ligados na LNF, né? É aquilo que a gente falou, né? Na semana passada a gente falou, ó, chegamos à metade da LNF, agora a já, gente já passou da, da, da metade, né? Então a galera aí com sinal alerta, quem tá lá embaixo, né, por causa do regulamento e a briga na parte de cima também tá boa. Vamos apresentar o nosso vestiário, vem do meu ladinho Bora. aqui. Pa passa, pede bênção para a placa. Opa. Daqui a pouco a gente vai mostrar aqui ó, a nossa placa de 100 Também. mil. Quem está no nosso vestiário hoje, Paulinho? Ah, temos lá na, lá na ponta né, o Cascavel, campeão da Liga Nacional em 2021, né? O Jeque, Jack, né? Jack, campeão da Liga em 2017. O Taubaté, que tá naquela briga né, de tentar sair daquela zona incômoda. E o Marreco, né? Que tá no meio da tabela ali, equipe que foi semifinalista de liga em 2017, se eu não me engano. Muito bom, muito bom. E eu vou falar de uma dessas camisas aqui, de um desses clubes. Vou te convidar para voltar pro, uh -huh. seu... pro seu lugarzinho ali no vestiário, ó. Coincidentemente pertinho da camisa do Taubaté. Por quê, tá será? Bom? Porque nós vamos sortear uma camisa do Taubaté pra você que tá em casa. É muito fácil. Vai lá no nosso Instagram. Todas as regras estão lá. A gente tem a foto. Olha aí, ó, é a de goleiro, é Sem Paulinho. Essa é bonita, hein? Nossa senhora! E eles não mandaram para eu segurar aqui na, na frente, porque quando eles mandaram da CBF, eu levei para casa. E uhum. aí deu uma confusão lá, tiveram que mandar outra pro ganhador. Então essa não tá aqui. Tá lá. Eu juro, gente, eu ia devolver. Tá, tá guardada. Tá comigo, tá com Deus. Vai lá no nosso Instagram da LNF. Siga todas as regras e você pode ganhar esta camisa de goleiro do Tabate, que é sensacional. Espero que eles mandem uma pra eu segurar aqui. Eu juro que eu não vou, não vou levar. Vou pegar emprestado, no máximo. Exatamente. Assim, ó. E importante, né? Importante o pessoal seguir lá na, na, no Instagram as regras. Por quê? Porque depois que a gente fez o sorteio da, da camisa CBF, teve gente que mandou mensagem no meu privado lá. Pô, eu queria ganhar uma camisa CBF, dá uma camisa CBF. Eu falei assim: ó, eu não trabalho na CBF. Eu só divulgo, então é importante você entrar lá no Instagram, seguir as regras direitinho e depois entrar né, no sorteio para tentar ganhar. E no programa da semana que vem, na próxima quinta-feira, a gente anuncia aqui o vencedor. Tomara que seja você. Tomara que seja eu. Não, quer dizer. Eu não posso, né? Não pode, mas, senão é. É, senão vão falar que a marmelada. gente tá. É, vão falar que é marmelada. Mas eu gostaria, tá bom? Taubaté, tamo junto. Taubaté. Vamos lá, meu amigo. O que, que você me conta desta rodada? Vamos começar a falar de rodada. Bora. Temos aqui ó, alguns resultados e eu já quero chamar melhores momentos, tá? Se você quiser, a gente. Você já... que manda. Vamos de melhores momentos. Daqui a pouquinho a gente volta para essa tela aqui. Porque Jaraguá Esporte Futuro 3 a 2 um jogaço. Já estamos vendo. Jogaço, jogaço, né? Aliás, muitos jogos da Liga têm sido jogaços, né? Você pode tirar um outro aí que a gente pode falar que foi razoável, mas a grande maioria jogaços, né? O Jaraguá, muito bem na competição, brigando lá em cima na tabela junto com o Magnus, né? É, o Jaraguá muito bem. Dentro de casa, né, a gente vê é, a torcida, né, Mauro A torcida lotando a Arena Jaraguá. Isso mostra, né? A equipe realmente vai bem na Liga Nacional. O gol aí do Nenê Ribeiro. E, e o Nenê Ribeiro a gente vê que tava tenso, né? Sentiu a pressão para fazer esse gol aí, que ele. Imagina, deu um toquinho por cima do goleiro. Na verdade foi o Ian, né? Ai, é, a, gente filma, a gente deu ali o close no Ian, ó, mas o, Ian. Ó, o Nicolas joga a bola lá pro Felipe, ó. ó. Felipe acelera. E aí o Nenê Ribeiro é o cara da assistência. Quem dá o Totozinho é o Ian. Ó, Ian, tá? Gol do gelado, Ian. gelado. Gol do Ian e o empate, né? É assim, em todos os jogos são difíceis, né, Mauro? A gente vê que o Sport Futuro também estava fazendo uma boa. Uma boa liga nacional, tanto que na... Na seleção do ano passado, da seleção do mês passado, nós tínhamos dois ou três integrantes da equipe do esporte futuro na seleção, né? O Morruga estava é, e tinha mais um ou dois. O Renato tava, o um goleiro, né? E tinha mais um jogador que achou o Gabriel. Então assim, tava fazendo muito, uma, uma liga muito boa no mês passado. Esse mês tá com um pouquinho mais de dificuldades, né? Mas é, jogos sempre muito difíceis, né? A gente vê o gol do Lucão de empate. Mas, obviamente, sim. Você ter uma derrota em Jaraguá contra o Jaraguá, do jeito que o Jaraguá tá. Não é um resultado absurdo. É um resultado, é, absurdo, não é um resultado né? absurdo, né? Você pode falar, não, pô, aqui a gente pode, né, de repente, considerar esse resultado aqui. A parada é com os outros, né? Na, na, da metade para baixo ali, que aí é onde o esporte futuro tem que brigar, né? E aí o Felipe, né? Felipe batendo o, o pênalti, né? Muito bem, bateu cruzado. Felipe que tá muito bem também nessa, né, nesse mês aí, ó. Bateu pênalti, tranquilo. Ó, bateu bem, né? Mesmo que o goleiro tenha escolhido o canto, bateu, bateu alto. Um forte alto, aí, bem no chance, ângulo, né? esquece. E aí, ó, mais um gol do Felipe, ó. Aquela fatiada bonita, hein? Ah, e, aqui, ó, lembrou você no campo, hein? Você viu? Lembrou você. Não, lembrou muito. Lembrou aquela fatiada, não? Ô, oh, se lembrou? Hã? Claro que lembrou. Vou falar que sim. A gente não tem imagem para comparar, então é, a história tá... que eu contar aqui tá contada. Lembrou? Eu sempre bato assim na bola. Tá, então, fatiada, a bola sobrou ali, né? Morreu ali. Tem... Os jogadores do esporte estão tentando esticar o pescoço ali para tentar pegar. Ó, oh, mas vou te contar que quando eu jogava futsal, Hã? obviamente num nível muito abaixo, lá no aniversário, eu fazia muito gol assim. No, Porque goleiro eu, linha, no goleiro linha. é o cara marcava, Porque eu era o cara sempre da marcação que corria atrás muito rápido e tal, roubava muita bola e pum dava lá de trás e fazia muito é, gol eita, assim. É, então, por isso que eu te fiz essa oh, conversa. você viu? O Paulinho, Só que você... com a direita, né? É, lógico. Só com a direita. É, lá. A esquerda é cega, esquece. E aí, 3x1, faltando 4x31, né? E aí vai sair mais um gol do Esporte Futuro ainda, o Felipe. O Felipe é aquele jogador, né? Que ele é um ala. Ele é um ala, né? Mas ano passado jogou improvisado, né? Eu acho o gol do Feijão, né? Bateu bem também, bateu em cima. O Nicolas pegando muito bem também. E aí o Felipe que vai bem, né? Quando joga na posição dele ali, que é o ala de, de origem, né? Mas também é um jogador que sabe jogar de pivô, foi improvisado muitas vezes lá. E fez dois gols aí na vitória do Jaraguá, que tá muito, muito bem na competição. Muito bom, muito bom. Já vamos mudar de jogo? Bora. Esse foi um pouquinho econômico nos gols. <laughs> Mas foi um baita resultado do Marreco também. Exatamente. Corinthians 1, Marreco 1. Aí a gente vê o, o primeiro gol, né? Esse gol aí foi do Gonzalez, né? É, eu, eu fiz esse jogo aí, teve, uma, teve uma, uma disputa de bola. Lá no início eu achei que tinha sido falta, né? E aí a gente vai ver no detalhe ali, o, o Maicon que estava na disputa, ele consegue se recuperar, só que ele tira o corpo para não fazer a falta para cima do Gonzalez. Mas eu achei até que teve, aí ó, o Maicon, ele, hum. ele retira o corpo ali, poderia ter feito a falta, né? E aí o Maicon chuta a bola, dá uma pingadinha bem na... Dá uma quicadinha bem na hora do Lucas Oliveira fazer a defesa e acaba é, enganando ele aí. Mas obviamente não tira o mérito do, do, do Gonzalez ali, mas lá no início da jogada, para mim teve uma foto que a arbitragem deixou correr. E é o gol do Luizinho, né, ó, Luizinho, filho do Tatu, o meu companheiro de equipe, um cracaço. E aí deixa a comerança pro nosso futsal esse menino aí, ó, que tem muito futuro. É, a gente vê o gol do Corinthians, o Corinthians marcando pressão. E aí o Ian roubando a bola e o Luizinho, né, driblando dois jogadores para bater de esquerda, o Luizinho que é um jogador destro. E aí ele faz dois dribles ali para fazer o gol. O Corinthians empatou duas vezes em casa, viu, o Corinthians é, é, empatou o jogo também atrasado contra a CBF. E aí a gente vai vendo já o gol do Taubaté. O Taubaté começou ganhando esse jogo por 2 a 0 né? E aí a CBF vai lá e vira para 6, pra a, 6 2. a 2 Que visitante indigesto, e brigando né? Brigando lá em cima também, na parte, da, na parte de cima da tabela. A CBF que anunciou essa semana aí o Ala Rato, hein? Rafael Rato, campeão mundial com a seleção em 2012, regressando ao Brasil e vai para a CBF. Aí a gente vê o gol do Bebê, né? Bebê, ex-Corinthians, jogador que é um ala também, e o Paulinho Cardoso está utilizando ele como fixo, né? Muito bom jogador, fazendo um a zero aí, ó. O Vanderson que tá batendo palma ali, ó. Saiu para jogar. É, <laughs> é amigo. Isso é, é o risco é que o se risco. corre. É, é a modernidade, o, o goleiro vira quase é. um ala, mas deixa aberto lá atrás. Correu é o risco, né? E aí o gol do Tintin, né? Tintin também. Dois bons jogadores da equipe do Taubaté, tanto o Bebê quanto o Tintinho. A bola bem ensaiada ali, o Tintinho batendo forte no meio da barreira. O que teve de jogada de falta que saiu gol essa é, rodada foi brincadeira. Exatamente. Vamos falar aqui, vamos falar aqui. E aí fazendo 2x0, até aí ó faltando 16 e 48 para acabar, né já no segundo tempo. E aí a CBF começa, né? Ó, primeiro gol aí do Renatinho, a bola acelerada na, na ala. O Daniel dá um toquezinho né, para o Renatinho ali de letra. E o Renatinho dá uma chapada ali no canto esquerdo olha lá, ó. Boa bola do Daniel, ó. Assistência boa, hein? Tá maluco, né? A gente precisa fazer melhores top, é, assistências, assistências, hein? Assistências. André, vamos deixar isso no nosso radar. Só por causa desse lance aqui, ó. Nossa Senhora. Mas a gente já teve umas tops assistências aqui, né? Que, eu teve. Lembro que até o Japa, jogador de São José, deu uma baita. Assistência. Aliás, ex-jogador de São José, né? O Japa tá saindo também do São José. O, gol o do, do segundo pau. Bruninho Covino, né? Bruninha Covino. Essa entrada no segundo pau é muito difícil. É o Mauro, assim, né? O cara que tem um, um psicológico legal, se ele ficar ali no segundo pau, ele faz vários gols. É o Davis faz vários gols assim. O, o Davis hoje é vice-artilheiro da Liga Nacional, só atrás do Leandro Lino, fazendo muitos gols no segundo pau. E aí o Bruninho Covino, bem posicionado ali, né? Pegando o chute cruzado do Fernando para fazer o 2 a 2 do Bruno Iacovino, que inclusive no jogo atrasado da CBF Corinthians no 3 a 3, ele fez dois gols também, passando, atravessando uma boa fase também, filho do Vander Iacovino. Daniel, Daniel de bico para virar, né? Assistência do Caio. Daniel também que depois de uma lesão grave ano passado, né, de tendão de Aquiles, voltando essa temporada e voltando muito bem, fazendo 3 a 2 e a CBF, né, a CBF muito bem na competição também. Teve aquele período ali de Parou um pouquinho por causa das tragédias lá do Rio Grande do Sul, né, Mauro? Mas voltou e voltou com tudo e aquilo que eu falei, né? Vai receber um ótimo reforço para essa temporada, para o final da temporada, que é o Rafael Rato já está mais experiente, mas é um baita jogador, muita qualidade técnica. E aí o gol do Wanderson, né? Gol do Wanderson, esse é o 4x2, a, a equipe do Taubaté já com o goleiro linha, né? Mas deixou a bola na mão do Wanderson para fazer o 4x2. Grande vitória da equipe de Carlos Barbosa aí fora de casa. Muito bom. Vou pedir para a gente colocar aqui os resultados todos da rodada, só para a gente fazer uma uma passagenzinha rápida. A gente já falou de Corinthians, já falou de CBF. 5 a 1 do Jeque em cima do Blumenau. É um, um clássico catarinense, né? É um jogo estadual que eu falo sempre que dá um tempero a mais. Mas assim, também é aquilo, né? O Blumenau é em cima de tudo que acontece, né? de investimento e tudo, pode considerar esse. Resultado normal aqui, o Blumenau tem que brigar contra outras equipes, né? E o Jack, obviamente, fazendo o papel dele, né? De uma ótima equipe ganhando dentro de casa. Mais um placarzinho econômico, econômico. mais vitória importante Exato. do Praia, Praia né? Também. Em casa não pode vacilar. É, o Tubarão que vinha de uma boa sequência, né? Aí tá com... acabou perdendo lá em Uberlândia por 1x0. 4 a 4 Campo Morão e Atlântico. O, o Campo Morão, esse jogo aí eu fiz, o Campo Morão tava ganhando o jogo por 2 a 0 tomou a virada de 4 a 2 e aí faltando, acho que pouquíssimos segundos, a equipe do Campo Morão com o seu goleiro linha, né, com o Mazeta, acabou empatando o jogo. Foi um grande jogo, principalmente no segundo tempo. Assim, acabou sendo bom para Campo Morão pela situação do jogo, né? empatou Sim. no finalzinho ali. Não, e empatar com o Atlântico também não é um absurdo, você não tem que ficar bravo porque é um timaço. É, os dois assim acabaram é, lamentando, porque o Campo Mourão saiu ganho por 2 a 0 Aí tomou a virada por 4 a 2 e depois empatou no finalzinho. Então todo mundo se lamentou é. por causa da situação do jogo, mas foi um bom jogo isso aí. E é o que a gente fala, né? Só tem bom jogo. E é tudo de graça lá no nosso canal do YouTube. <laughs> E aí, você tá vacilando que você não tá inscrito ainda, você não ativou o sininho, começa o jogo que você não é avisado? Não faça isso, você vai perder uns jogaços tipo esse. Então, vai lá, se inscreve no nosso canal do YouTube. Vou falar isso 30 vezes hoje até você se inscrever. Já somos mais de 127 mil, hein? Olha aí, estamos chegando. Ó, começou julho agora, hein? Eu quero chegar em 150 no final de julho. Tô de olho em vocês aí, hein? Seguindo aqui, Paulinho, vamos lá. Vamos lá. Cadê minha tabela? Acho que era meu Pato diretor. e Joaçaba, né? Pato e Joaçaba, muito bom. 2x1 pro Pato. Pato também, né? Teve um jogo difícil, um jogo no finalzinho, inclusive saíram gols bonitos aí. Um, um golaço do Tom, uma grande jogada do Neguinho, né? E fez o gol no finalzinho ali, ganhando em casa por 2x1 sofrido, né? Um 0x0. 0. Difícil de ver, né? É, mas já tivemos outro também. Acho que foi um Minas e Tubarão, em, em BH também 0x0. Um clássico também paranaense, né? O Moarama. Bem na competição ali, em cima das condições, e o Cascavel, né? Que vinha de uma boa vitória contra o Talbaté em casa empatou um pontinho fora de casa, né? 0x0. Ah, mas fica aqui o meu protesto, tá bom? <laughs> o futsal não pode ter 0x0. Não pode ter 0x0. Se é para empatar, empata em 4x4. Empata em 5x5. Eu gosto de gol. Quero ver gol, emoção. A torcida foi lá, vai. Nenhum golzinho, 0x0. Ó, oh, né? puxão de orelha aí pra, pra vocês. <laughs> ai, ai, aí Foz lá. e São José, o Foz numa situação difícil esse ano, hein? Difícil, é, não se encontra e acabou perdendo em casa pro São José que ganhou a sua primeira vitória, né? Primeira partida dentro, fora de casa, São José que vinha bem na competição, mas só pontuava em casa. E conseguiu sua primeira vitória fora de casa numa quadra difícil. Um resultado surpreendente, dá para falar, né? É assim pela situação, né? O São José voltamos a falar, não tinha ganho fora de casa ainda contra um Foz que tinha necessidade de ganhar, né? Então, ótimo resultado para a equipe do São José e obviamente desastroso para a equipe do Foz. Vou mudar a ordem aqui só para você. Vamos falar primeiro do Brasília. Mais uma derrota. É então. É então. <laughs> O Brasil que, assim, há duas rodadas atrás vinha comemorando aquele pontinho contra o Cascavel em casa. Exato. Mas aí é aquilo que a gente fala, né? A Liga Nacional é sem massagem. Depois daquele, depois daquele empate foi para Carlos Barbosa, e aí acabou sendo goleado, né? Foi 8 a 0 o jogo lá. E aí volta em casa contra o São Lourenço. Ótima vitória do São Lourenço, hein? Porque o São Lourenço, com essa vitória aí, ele vai pontuando com a derrota do Esporte Futuro naquela, na, naquela parada do regulamento do ano que vem. Vai pressionando o Esporte Futuro e vai, né? O São Lourenço hoje é a equipe que está classificada e ao mesmo tempo está ali na zona de corte, né? Mas esse resultado é importante. Somou três pontos o Esporte Futuro acabou perdendo, né? É, e o Brasília, né? O Jean Radinho ali com muitas dificuldades, né? Até houve uma postagem lá falando que, é, que ele está brigando contra a parte psicológica, que é muito difícil. E acabou amargando uma outra derrota difícil dentro de casa. Agora sim, Santo André 3, Minas 3, mais um empate. Mais um empate onde o Minas saiu ganhando, né? E o Santo André que vinha de uma boa sequência ali com o é né? O Douglinhas acho que vinha de três vitórias seguidas. E o Minas, mais uma, mais uma partida sem perder. O Minas acho que é a nona, rodada sem perder, hein? E Paulinho, para pra gente trocar a, a ordem, porque teve um negócio muito diferente nesse jogo do Santo André. Rolou boa. uma homenagem pro Thierry Henry. Rafael Prado, nosso amigo, conta essa história pra gente. Um. Amigos do Ligados na LNF, estamos aqui com o Thierry Henry. Não foi eu que inventei, não, né? Ele ganhou esse nome, obviamente, por causa do craque francês. E tem uma história muito legal para contar pra gente. Oi, Thierry. Conta pra gente que história é essa? Você recebeu uma homenagem aqui hoje? Todo mundo te aplaudindo, quadro, camisa. Conta um pouquinho como você começou no futebol e por que você foi homenageado hoje. Boa noite, tenho 16 anos, meu nome é Thierry, jogo no projeto lá da favela desde criança e comecei muito cedo no campo. Aos 16 fui pro futsal, no ano bom. Teve a oportunidade de jogar aqui no Souto André Joguei muito bem meu ano aqui e fui revelado para ir para o campo e fui um dos primeiros a se profissionalizar. profissionalizar. 16 anos, saindo do futsal e indo pro campo Aí, gente, é o seguinte O Thierry Quando chegou aqui no Santo André Foi pra base do futsal Aprendeu tudo, tudo que ele foi é, Se aperfeiçoando no futebol Foi no futsal Aí ele recebe uma proposta pra ir Pra base de campo E aí ele vai pro campo Chegando lá, se destaca Aí o que acontece? Fala pra gente, Thierry Ah, eu fui profissional, né Um dos primeiros aí do futsal daqui Teve a oportunidade de ir pro campo e ser do profissional, é muito feliz com isso. É isso. 17 anos, começou na base do futsal, foi pra base do profissional de campo e agora foi chamado pelo treinador do, tec... do time do Santo André, o Ramalhão, pra fazer parte do elenco é, do grupo profissional do Santo André. Podemos estar aqui ao lado. De um futuro Thierry Henry, quem sabe? Thierry Henry ou Mbappé? Você não deve ter visto o Thierry jogar muito, viu? Mais o Mbappé, né? O Mbappé. o Mbappé é seu ídolo ou tem algum outro nome? Ah, pra mim mesmo, eu me inspiro muito no Thierry porque eu vejo muito vídeo dele. Muito, mas sou muito fã do Neymar mesmo, por causa de Dib, aí eu sou mais uma característica dele. Que eu vou mais de driblar. eu gosto mais disso. É, não tem jeito, né? Me surpreendeu agora, hein, Thierry? Mbappé, eu esperava que você fosse falar do, do Mbappé. Falou do Thierry, antes Thierry era pura elegância e lógico, o Neymar acaba ganhando sempre essa votação. Fala pra galera qual que é seu estilo de jogo, sua posição, como você jogava no futsal e como você joga no campo, vai jogar no campo. E qual é o seu grande sonho, Thierry? Ah, meu grande sonho é realizar o sonho da minha mãe, né? De morar fora. E realizar o meu também, né? Que ser um grande jogador. Futebol profissional, e para uns grandes clubes, ganhar a Copa do Mundo, ganhar tudo. E no futsal eu jogava de ala esquerda mesmo, e no campo eu sou ponta esquerda também. Fumaça? Fumaça. Para cima dos laterais, dos bens, todo mundo? Com certeza. É isso, boa sorte para você Thierry, é, é, é. talvez dessa. seja... tava nervoso aqui, Thierry tava Confessando que estava nervoso, mas eu falei para ele que talvez essa seja a primeira de muitas entrevistas. Talvez não, com certeza, de um cara que pode brilhar no futebol brasileiro, no futebol do exterior e, quem sabe, na seleção brasileira para talvez dar muita alegria para nosso povo. Jogador fumaça, gosta do Ney, gosta do Thierry Henrique, ele mal ouviu jogar, mas ali pelo lado promete e promete bastante. Obrigado, Thierry. Obrigado, rapaziada, boa noite aí. Valeu, rapaziada. Ah, obrigado, obrigado, Thierry Henry, boa sorte, obrigado, Rafa. Thierry Henry, hein, Paulinho? Nome de craque, né? Mas Nome foi bem, de foi bem. O foi Rafael bem. falou que ele estava nervoso, mas acho que ele desenrolou bem. Ali. E vamos guardar essa entrevista aí, porque daqui a pouco esse menino história tá na seleção, tá não sei aonde, é. e a gente fala, tá, não, lembra, ligados na LNF, a primeira, a primeira reportagem dele. Aí a gente vai falar mais um que saiu do futsal para é. estourar no campo. Né? Olha aí, lógico. Agora eu queria mandar um abraço pro pai do Thierry Henry em 2008, né? A gente tinha é acabado de tomar aquele gol em 2006 <laughs> do Thierry Henry <laughs> na Copa. o senhor vai lá e bota na. Tamo junto, viu, senhor pai do Thierry <laughs> Henry? E eu gostei muito do. Quem você prefere? Thierry Henry ou Mbappé? Prefiro Neymar. É, ah, ah, moleque. Tá maluco. Vamos fechar nossa rodada, Paulinho. Faltou Bora. um joguinho aqui para gente falar: a contra Magnus. Magnus, né? Líder da competição também. E muito bem, né? Depois daquela, daquela semaninha que a gente falou da ressaca da Libertadores. Só passou. Só passou. Passou, né? passou. E aí a gente vai vendo, no. Né? Saiu atrás ainda, né? A equipe do, da Soeva com o da Bonja. Fazendo 1x0, né? Numa boa assistência do Romarinho. Depois de roubo de bola. até comentei no, no início do jogo, a Soeva teve uns dois, três contra-ataques nesse jogo aí. E ainda eu comentei com o Guilherme Maia. Falei, Gui. A equipe da Suelva tá tendo alguns contra-ataques e contra a equipe do Magnus não pode desperdiçar esses contra-ataques. O primeiro contra-ataque foi muito bem, mas desperdiçou mais uns três ou quatro ali, ó. E aí foi pagando caro, né? O Leandro Lino que começou esse jogo aí com 10 gols e terminou com 14, viu, o Mauro? Fez só 4 no jogo. <laughs> e aí virou artilheiro, né? E aí virou artilheiro, daqui né, Daqui a o... pouquinho tem a tela da artilharia. O Davis tinha 12, né? E o Leandro Lino tinha 10 no início da partida e foi para 14 lance do charuto com o Lucas Gomes, né, para finalização do Leandro Lino no segundo pau. A gente vai ver o segundo gol, né, que foi um golaço, né, que bombou aí nas redes sociais, ó. A jogadinha ensaiada. Vamos falar deste momento daqui a pouquinho também. Mais um gol do Leandro Lino, né? Jogada bem ensaiada, o Leandro Lino de novo posicionado bem lá no segundo pau para fazer o 2 a 1. Né? depois do tempo ali do Ricardinho. Tudo, tudo muito certinho, né, nessa jogada aí, né, Mauro? Vocês cantaram a bola na transmissão, né? Eu tava vendo, vocês cantaram a bola na transmissão. A gente vai mostrar a jogadinha vamos, ali do vamos Ricardinho na os Detalhes, né? É. Esse foi o 2x1, um. aí o 3x1, um, né? O Lucas Gomes. O, uh, nesse lance também, né? O Lucas Gomes ele conseguiu. O Lucas Gomes é muito bom jogador, né? Ele marca dois jogadores ali, ele. É, ele marca o pivô e marca quem dá o passe pro, pro pivô, né? E aí ele consegue desarmar e vai fazer o gol, né? Ele é um jogador que marca muito bem. E além disso, ele soma muito no ataque, né? Então ele conseguiu desarmar e foi finalizar lá fazendo 3 a 1 ó. Fez toda a jogada. Aí o Pepita joga a bola lá, na direito. O charuto dá uma tiradinha né? do chão para para evitar o corte da defesa ali, e o Lucas Gomes faz o gol ali meio que de coxa, né? Lucas Gomes, um dos jogadores que está brigando aí para ir para o Mundial, né? Aí o próprio Lucas Gomes fazendo uma outra assistência, ó. Então a gente vai vendo aí, o, o Lucas Gomes, ele deu duas assistências para o Leandro Lino e fez um gol, né? E aí esse é o terceiro gol, o hat-trick nesse momento do Leandro Lino, né? É, calma, Leandro Lino, ainda, ainda tinha mais... <laughs> Aí, Ainda tinha mais, calma. É, aí o quinto gol vai ser de pênalti, né? O Leandro Lino na jogada ele poderia ter, ter tocado a bola pro Charuto e aí não tocou e aí chegou da Bonde empurrando ele com tudo ali para fazer o pênalti, né? E o próprio Leandro Lino fez o quarto gol dele, né? Se tornando aí por enquanto artilheiro da Liga Nacional com 14 gols. O Magnus vai tomar dois gols ainda, né? É, o Ricardinho ainda vai pedir um tempo aí, vai dar uma bronca no, no seu time. Falando assim, vocês estão querendo atacar, porque tá, eles estão de goleiro vocês estão querendo tudo pegar a bola e fazer o gol. Então vamos marcar antes, pra depois a gente atacar, né? E aí o segundo gol da equipe do Da Sueva com o Romarinho. E a bola vai lá no fundo, ó. Olha lá, ó. Aí, ó. O Rodrigo perde o Romarinho de, de vista e o Romarinho. Entra ali no meio para fazer o gol de primeira, né? Sem chance o André Deco. E aí o Dil, né? Roubando a bola ali. Pietro Silva pondo pressão ali, intercepta o passe. E o Dil fazendo o 5 a 3 né? Se tivesse um pouquinho mais de tempo, podia dar uma complicadinha nesse jogo do é, Mário. O é uma... né? obviamente, teve aquele relaxamento ali um pouquinho, né? Abriu 5x1. Abriu 5x1, administrou, né? Não faltava tanto tempo. Mas acabou tomando um sustinho ali, nada que. Impedisse a mais uma vitória do cachorrão. Um sustinho de leve. Um sustinho, um sustinho de, de leve. leve. Vamos dar uma olhadinha na classificação, por favor, né? o, o André. Magnus em primeiro, empatado com o Jaraguá, empatado com a CBF. Três times com 30 pontos. E o Jaraguá tem um jogo a menos, né? Um jogo a menos que, obviamente, é um jogo contra o Atlântico, né? Então, um parada difícil, mas ainda pode pode é, passar, pular lá né? para frente. Exatamente. Na sequência, Pato com 26, Atlântico com um jogo a menos, com 25, Praia Clube também com 25. E o Jack ali também, né? O Jack também anunciou o Robinho né, chegando lá, Falar que o Dieguinho também deve chegar, né? Então, equipes que vão brigar lá em cima. O Minas, né? Que a gente falou que deu aquela derrapada no início, depois de venceu o Atlântico na primeira rodada, deu aquela derrapada e vai muito bem, são oito ou nove rodadas já sem perder, o Cascavel, né, com ali também no meio da tabela, tal. São José, que ganhou a sua primeira vitória, deu uma, deu uma, uma subida, subida boa. boa. O Moarama, né, que a gente estava falando até em off aqui, né, teve três empates em 0x0, né, Mauro? Isso. Os dois empates de 0x0, 0, um, é, o Moarama empatou agora empatou com o Joaçaba também em 0x0. Então, então, já, minha bronca <laughs> então é: o Moarama é pra vocês, <laughs> vamos melhorar isso daí. Empata em 4x4, 4, pô, me ajuda. Campo Mourão, né? Que empatou aquele jogo lá contra o Atlântico, no fechando meio da tabela ali. A, fechando, a, a primeira, primeira página. página né? E aí vem São Lourenço com 18 pontos em 13 º E é aquele caso que você estava explicando. E o São a gente. Lourenço tem um jogo a menos também, pode subir um pouquinho mais na tabela, né? É. Corinthians, 17 pontos, empatou dois jogos em casa seguidos. Né? Matou aquele jogo a menos que tinha. Contra a CBF. Empatou e empatou com o Marreco também, né? Então, assim, o Corinthians com prejuízo, né, Mauro? Porque seis. Pontos disputados em casa. Pegou ganhou, só dois. Ganhou só dois. É, se faz esses quatro pontos, estava ali, ó, coladinho Isso, no Cascavel. Quase na primeira, na, entre os oito primeiros ali, né? Exatamente. O Marreco que né, teve esse ponto importante fora de casa, que é né, jogar no Parque São Jorge é sempre bastante difícil. O esporte futuro, que também está né, passando por uma fase mais difícil agora, mas fecha ali a, a zona de classificação, né? Aí Joaçaba com 14 pontos, Santo André com 13, Tubarão com 12, Foz com 11. É um, um degrauzinho aqui. É, e aí, de, dessa, de, desses quatro times que você falou ali, o Tubarão e o Santo André estavam dando uma, uma recuperada boa, né? O Tubarão, depois de três derrotas, ele deu uma, deu uma estacionadinha, mas o Santo André, principalmente, né? Que é, antes do, do Douglinhas assumir, estava com três pontos já e né, já ganhou dez pontinhos depois que assumiu aí o Douglinhas a equipe do Santo André. Aí o Foz Cataratas que você vem, vem destacando tá numa fase difícil no campeonato. É, o Foz trocou o treinador, né? Saiu o Nei Vitor pro Marlos, mas tá com uma tá numa fase bastante difícil. E não tá. E assim, né? 11 pontos, já tá, quatro pontos da, do primeiro ali, da, o, do último da zona de classificação, então uma fase ruim. E aí o Taubaté acabou perdendo, o Blumenau perdeu também, a Soeva perdeu. Os quatro últimos acabaram perdendo, né? na, na última rodada aí. E o Brasília fechando nossa lanterninha dos afogados. Como diria o José. É isso, só acontece Brasil, tá tudo bem, tá tudo bem. E lembrando, o Taubaté tem a camisa do Taubaté pra jogo, vai lá no Instagram, não perca a chance de ganhar a camisa de goleiro do Taubaté, que é lindíssima. Vamos dar uma olhadinha na artilharia, a gente falou do, do Lino, o Lino passou o Davis. É, exatamente. Como que chama quando faz quatro gols? Tem, tem esse nome? Porque o hat-trick são três, né? É. É, hat Plus? <laughs> Me ajuda aí a ver lá. Vamos lá aí, ó. Leandro Lino fez quatro gols e virou artilheiro. É, eu tinha falado do Davis, tinha, tinha 12, mas o Davis fez um gol nesse jogo atrasado, Sim. né? É, no empate ali do, de Carlos Barbosa, ele acabou fazendo um gol, tem 13, né? Fernando do Jack Com um 10, o Chape. E o Charuto. Aí a gente vê, né, desses cinco primeiros aí, dois pivôs, né? O Davis e o Charuto. E três alas, né? Leandro Lino, o Fernando e também o Chap. E destacando de novo que dos cinco, dois do Magnus. Que é um time que Isso. faz muito gol. Exatamente, né? Charuto, o pivô e, e um ala muito ofensivo, né? Justo. Justo. Justíssimo. Vamos para as top 5 defesas da rodada? Abre no pé direito, bateu pro o gol, Getúlio de novo! Vai estreando, não dá nem para dizer com o pé direito, vai estreando com a mão direita o Getúlio. Olha só, duas defesas seguidas em finalizações do goleiro Nicolas. E mais um escanteio cobrado, Getúlio! Que, que espetáculo, hein? Pintou o passe, tentativa de jogada no giro ali do Jonas, apertou a marcação, tá o chute! Que bomba! Foi buscar o goleiro Bruno Donha. Vamos ver esse contra-ataque. André. O Sandro Varo sempre está com a gente. Aqui chegou o Corinthians com a chance do primeiro. Luizinho! Jaime espetacular! É o nome do primeiro tempo! Parece para gente aí, Dirical, os desfalques aí nos dois times. Vamos ver esse ataque do equipe do Blumenau pintou o um chute para defesa do Matheus. E ele já se manda para ataque. Vem Joinville, Matheus abriu na direita, defesaça! Dois contra um, é a chance do Brasília, vai pintar, vai pintar. Sergão salva, queima a roupa, finalização do João Cássio, defesaça do Sergão! Foi meio de pescoço, meio de peito do Vamos rodar de novo, porque a gente tem muitos comentários a fazer aqui. Pode mandar a ver a ver é a, Que duas baitas defesas do Getúlio, né? Já começa em dose dupla ali. É, o pegando, Getúlio substituindo o Renato, né? É, estreando o Getúlio. Defende a primeira, bate o escanteio, vai de novo e ele. Pá, como um gato, né? Como um gato, ó. Defendeu a primeira. E aí é o Nicolas, né? Ó, oh, segue defesa, a jogada yeah. e essa bola é difícil demais quando pega assim de primeira. É, e ali vai, o goleiro vai pegando moral, né, vai pegando moral, aí o, a defesa do Bruno Donha, batida do Daniel ali, ó, buscando, o Daniel bateu, né, consciente, né, buscando o ângulo direito ali, ó. Muita gente na frente, é, difícil ó. também. Defesaça do Donha. Essa do Jaime. Essa é né? impressionante. Essa é impressionante. Ele 18 já, aninhos, hein, o Maurio? Ele já tinha ido, consegue voltar e com o braço impede é. o gol do Corinthians. O Luizinho ali, teve, eu tive a impressão que ele tentou bater em cima, né? Mas não pegou muito bem na bola. E o Jaime fazendo uma grande defesa. Agora essa jogada é espetacular. Olha o Matheus, <laughs> gente. O Matheus é demais, velho. Ele a gente tava falando que é um Ala, né? É, é melhor que muito Ala aí. Defende, joga, já joga a bola pra frente, ó. Conduz com maior facilidade, né? É. Passou por um, aí vira o pé na última hora ali. E aí o Sergião, né? O hum. Sergião fazendo essa defesa aí contra o Brasília, né? Fechando bem o ângulo. Se Crescendo joga cima na da frente, da frente da cresce e fala, ah, aqui não, meu amigo. Bate aqui na minha não. cara. É, aqui goleiro... <laughs> A gente fala, para ser goleiro tem que ser maluco. Tem que ser maluco. Tem jeito. Um abraço para os meus goleiros aí, Fernando Careca, até o José. Meus malucos prediletos, um beijo para vocês. Vamos de gols, depois das defesas eu quero ver gol. Top 5 gols da rodada. Ó, Elis, você vai fazer esse movimento aqui, você vai vir aqui, ó. Certo? Você vai vir aqui. O Rodrigo, Jamal, você vai fazer isso aqui. Tá? Pepita, aqui, ó. Beleza? Tá? Cabeça, você vai na bola. Essa bola, ele vai vir no tempo. Ou você vai dar de primeira pro Lino aqui ou dominar, ou você vai pisar pro Pepita aqui. Certo? Beleza, tá? Quando ele começar a andar, você vem daqui, ó. Essa bola, o Jamal espera e faz isso, ó. Tipo na sombra. Tá bom? Esse saiu o gol aí na movimentação do Ricardinho, daqui a pouquinho vai estar tá nas redes sociais aí. Ó, o gol do Ricardinho, o gol do Magnus. Ricardinho parou ali, fez a movimentação, saiu. Então eu tenho certeza que muita gente tá vendo isso aí na expectativa, nessa jogada da equipe do, do Magnus, hein? Autorizando a cobrança, Rodrigo capita tá na bola. Rolou. Golaço. <laughs> Gol. Do Magnus E o técnico tá bravo pra Dedéu lá. Vem o William. Toca a bola pro Pedrinho. Chute. Golaço. Gol. Atlântico E na sequência o Minas Vem a batida pro o gol é, é do Minas Deixou para o Gabriel Soares Gabriel bateu direto Golaço Gol vem Heitor para cobrança do escanteio bateu atrás, olha a chance de calcanhar, golaço golaço, golaço golaço Rafão um gol antológico em Pato Branco golaço essa última jogada, isso aí é ensaiado tá <laughs> Essa semifurada que ele dá para deixar o companheiro na cara do gol, para chutar de calcanhar, isso demora, Paulinho. Que nem o Abel falando da... É, a jogada ensaiada de cabeça. De cabeça. É isso, demora demais para pegar essa jogada. Agora eu vou pedir, vamos rodar de novo? e Eu quero trocar de lugar com você. Vem para ah, cá. Vamos lá, vamos ver. Vem para cá você, eu vou sentar vamos. aqui no vestiário, minha vez. Bora ah. Aqui, pode rodar. Ricardinho né, aqui fazendo a movimentação, né? É, aqui durante é, é, a explicação ele vai falando algum, alguns nomes aqui. Beleza, cabeça, tá? o Jamal, cabeça, né? Para quem não conhece, o Cabeça bola. ele se refere Nessa ao Rodrigo, né? Eles que vai eles têm essa tempo. afinidade. Ou você vai e o Jamal tempo. que é o Leandro Lino, né? Então ele vai vai fazendo ali na, na, na quadrinha, né? Certo. Beleza. pra fazer bola, os tempos certinhos ali, e, isso, e aí vamos ver na hora de sair a jogada ali, pra gente parar ali no momento e, certo. E ele coloca variações, né, então ele pode pisar para trás, isso. ele pode tocar de primeira oh, lá no lino. Então então, pode parar aqui um pouquinho, produção, por favor? Aqui, ó, primeiro, primeiro, você ter o Rodrigo, que é um finalizador, já é uma preocupação pra defesa, então tipo assim... Não posso abrir a barreira. Exato. Então, isso, é um, esse é um já cara é um detalhe. É chuta muito forte que costuma isso. fazer gol de falta assim e frontal. Exato. Não... Isso já é um detalhe que preocupa a defesa. Tem um ótimo finalizador aqui. Vamos lá, a gente produção. Agora tá solta. Detalhe. Ó, o Rodrigo vai vir, aí vai sair a jogada certinho no tempo. Ó, o Elisandro vai parar aqui, ó. Parou. Ah, ó. Calma, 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 volta. Volta, volta, um, volta, volta um pouquinho volta, só. Volta até... Aqui vai ser tipo o Marcos Mion hoje, hein? <laughs> Para volta... um pouquinho. Aí, ó. Aqui, ó. Ele já vai prender o Dio aqui, ó. Porque o Dio não sabe se ele vai na curta ou se ele vai na longa, que é lá pro Pepita. Quando a bola chegar aqui, ó. Aí, ó. Se o Elisandro vira. Ele já consegue finalizar também, é. se ele faz uma ação rápida, né? Que era uma das variações. Uma das Você, variantes, Você é? pode tocar de primeira lá ou pisar para trás. E aí, se ele faz uma ação rápida aqui, ele consegue virar. Olha o Leandro Lino aqui, ó. Já escapou, não é o cara que tá marcando ele aqui, ó. Já perdeu o Lino já de vista. Era, já já era. tá olhando a bola, né? E aí o Dill fica aqui, ó. Ou ele vai na longa ou ele vai na curta. E preferiu ir na curta. Eu também iria na curta. Lógico. Porque onde que é melhor, Mauro? Você deixar o cara bater daqui ou você deixar o cara bater aqui? E, e se ele não vai, certo? dá o Lisandro virar é e bater. Exato. E aí tudo no tempo, né? Pode soltar a produção. Aí, ó. E... O cara já perdeu aqui, ó. Já perdeu o Leandro Lino. E é uma pisadinha tão sutil e mata todo mundo, é. e o Lino aparece sozinho no segundo pau. Então, aqui, saiu tudo no tempo certo, cara. Saiu tudo no tempo certo. Aquilo que eu falei, eu até coloquei nas minhas redes sociais ali. Porque assim, o Mauro, a gente tava falando ali, né? Hoje tem muita gente que é o, os criadores de conteúdo, os caras só coloca e copia lá. Pá. Eu não, coloquei ali todo o detalhe da jogada, né? Ter um bom finalizador é importante, que você já aprende é, a barreira. E aí tudo que a gente falou, as bolas no tempo certo, né? A pisada no tempo certo, o Leandro Lino. O Leandro Lino fazendo o gol lá no segundo pau. É, o gente... segundo top gol. Outro gol de falta. Outra jogada de... ensaiada. O Pedrinho, né? O Pedrinho que. Foi pouco utilizado no primeiro tempo e no segundo tempo ele mudou a cara da equipe do, do Atlântico, né? Fez mais de um gol. Outro canhoto, Igor, né? Com revelação do futsal brasileiro, acertando uma outra, outra paulada né? no ângulo. Olha lá, ó. Sem chance para o goleiro do Santo André. Mais um gol de falta. Mais um ala, né? Gabriel Soares. Gabriel, Gabriel Soares, né? Fazendo o gol ali, ó. Eu não sei se essa era a jogada, viu Mauro? Porque a gente teve a movimentação e de repente ele chegou, e falou assim, vou, vou dar. Não, vou e dar. acertou um tiro, um indefensável essa bola, bola no ângulo, né? Sem chance ali. Ótima vitória da equipe do, do Santo André. Agora do São José. essa daí, de novo, vamos, vamos devagarinho. E o Rafão, né? Vamos devagarinho, produção. Essa daqui, <laughs> isso é, é tanto treino. Isso daqui é difícil demais de fazer. Ó, movimentação de novo, né, Paulinho Ó, essa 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 era jogada, ó. A gente chama de dupla, ó. Esse jogador vai vir para cá e esse jogador vai vir para bater aqui, ó. Perfeito. Isso é o normal, é o que um time normal faria. E aí, olha esse jogador aqui, Mauro, ó. Esse jogador já perdeu o cara de vista, tá vendo, Já ficou de costas. Já ficou de costas, tá bom? Então, a movimentação primeira era essa, a dupla que a gente chama, né? O jogador vem aqui e aqui viria um canhoto. Pode rodar. Perfeito. Aí, ó. Aí, ó. Para, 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 para para essa casquinha, meus amigos! É muito essa treinada, casquinha né? É um treino, porque tem que ser a casquinha do, do jeito, pra. Meu Deus do céu! Que jogada sensacional! É que né? sorte que ele deu aí! E aí a bola acabou e depois mostrou recurso, né? É. Recurso e. Eu improviso, e né? E definição Ó. rápida, né? Ó, a bola dá uma pingadinha e aí golaço do Rafão. Esse gol aí do, do Joaçaba. né? Assim, derrota do Joaçaba, mas teve esse. Top 5 gols aí do Rafão. Não, sensacional. Que, nossa, que jogadaça. Que jogadaço. Pode, pode ficar aí, velho. Gostei, é, é, gostei é. de ficar sensacional no vestiário. Mais gostosinho aí. Ah, ó, sensacional. <laughs> Tô descansando. E agora a gente vai ver o meu momento predileto deste programa, os Top 5 de Lança pra cima da marcação, Feijão, escapa bem... E emendou de pé direito. A bola não tomou a direção da meta. Vai pela linha de fundo. Mas que boa jogada do feijão aqui pela esquerda. E sai na velocidade uma récord. Uma récord vencendo, Ih, o Marreco. O Marreco vai vencendo o azar. O Atiso jogou a bola entre as pernas do Maicon. Tocou lá em cima pro Dudu. Volta a bola. O Pato. Olha a sua jogada. A bola vai ficar com o Dudu. Não corta. Põe a bola para fora, Renatinho para pro pé direito, bateu. André Deco fez a defesa. Contra-ataque Magnus, que lindo drible! Dele Leandro lindo. pintou o Garcia tentou o um chute. A bola vai ficar com o Johnny. Grande feita do Johnny, saiu o goleirão, bateu para fora. Inacreditável, ele não fez o um gol. No meu coração ele fez o um gol sim. <laughs> não quero saber, é a era da pós-verdade. No teu coração. No meu coração. Duvidou, não, é cana, no meu coração. É, chapéu, é, é, gol. é isso, é isso. Eu, eu até diminuiria essa, esse lance aqui. Na hora que ele chuta a bola, a gente tinha que ter cortado para deixar essa. Faz dor. uma montagemzinha, <laughs> né? Mas foi sensacional. Vamos olhar de novo, vamos dar moral, porque a gente gosta de é. dibre, né, Paulinho? Feijão, né? Feijão aí dando aquele elástico pra fora, né, ó. Pra cima do Felipe ali, né? Ó. Se eu tento fazer isso daí, eu acho que eu caio sozinho. Tipo alguns <laughs> jogadores de campo aí. Aí o Atirso pra cima do Michael, né, ó. Bela canetinha também, Foi, foi dobrar, ó, tomou. Aí. Isso aí não sei se é o Luiz Fernando, né? Que tá ali. Eu não consegui identificar esse jogador da equipe do, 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 do Pato, viu? Deu um chapeuzinho, ó. Foi de primeira, tomou um chapeuzinho ali. Não vem de garfo, né? Hoje é dia de sopa. É. Aí o Leandro Lino, e né? Mesma ó. coisa. Pietro Silva foi de primeira ali, tomou. E... Tava frio esse dia, né? Tava, um cobertorzinho lençol ali, né? <laughs> e aí o Johnny, né? O Mais Johnny uma pra canetinha. Cima do Gessé. Que no meu coração essa bola foi gol. Não quero saber. Tá tudo bem, tá tudo certo. Tá tudo certo. Meu diretor, temos a seleção do mês. Podemos colocar aqui, saiu, em Quentinho, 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 quentinho. Vamos lá, Paulinho. Vamos lá. Seleção do mês. Vou começar pelo técnico e a gente escala, pode ser? Vamos lá, Xande do Jaraguá. Merecidíssimo, cinco jogos do mês de junho aqui do Jaraguá, com cinco vitórias. Pedro Bianchini, do goleiro de ACBF. Ah, eu acho que assim, o Mauro, é merecido. Todos que estão aí estão merecidos porque fizeram, fizeram um, ótimo, um ótimo mês, né? E aí vai muito daquilo da, da torcida e lá votar, né? Então a gente vê da, das equipes aí, todas elas têm, têm uma boa quantidade de, de seguidores na internet, né? E, ele, ele colocando na seleção os preferidos ali. É isso. No fixo, o Daniel, do CBF também. Fazendo gols, né? Voltando à sua melhor fase aí, depois daquilo que eu falei, né? Teve uma lesão e muito bem também. Ala direito, Leandro Lino do Magnus, artilheiro do campeonato. Já falou tudo, né? E fez uma ótima... Só fez quatro gols no último jogo. Aliás, o Leandro Lino já se, já, já se credenciando para o mês de julho, né? É... Porque começou o mês começou de julho, É isso. Já, e é difícil sair daí. <laughs> a esquerdo do Felipe, que também fez gol na rodada, que a gente mostrou, fez dois gols no jogo do Jaraguá. Justo, também, né? Em cima daquilo que a equipe do Jaraguá fez no mês de junho, né? Ganhando todos os jogos, e o Felipe muito bem. E o Charuto do pivô. Charuto o melhor pivô que nós temos na, no nosso país, na minha opinião, é o Charuto. E aí vou chamar a atenção para uma coisa aqui, Paulinho. Olha só, são dois jogadores de cada time. Então tem dois do Jaraguá, dois da CBF, dois do Magnus e os três times que estão empatados na primeira posição. Não, acho que é assim, né? A gente vai fazendo sempre ali, pega, pega mês a mês. Então, em cima do, do mês de junho, eu acho que foi muito justo. É, as três equipes fizeram um mês de junho maravilhoso, né? Para mim, o um destaque ainda maior foi da equipe do Jaraguá, porque jogou um jogo a mais no mês de junho e ganhou todos. Se está brigando lá em cima, pode ser líder isolado, né? Se ganhar o jogo. Igualando o número de jogos do Magnus, então, justíssimo. Justíssima e, a seleção. E assim, né? Claro que vai ter depois lá, né? Uma hora a galera fala assim: ah, mas o fulano joga vôlei? Cadê o fulano joga basquete? É. No e... Twitter, arroba e Vai lá e vota, senão o seu preferido não vai estar aí nunca. E, e vamos falar a verdade, né? É a melhor liga de futsal do mundo. Tem muito craque, tem muita gente para colocar na seleção, e aí cê, o seu voto é muito importante, tem que entrar lá e votar e aí vai ter a votação do craque do, do mês né assim vai dessa seleção aí um é escolhido para o craque do mês então acho que a votação vai seguir aí não sei se é pelo Instagram mas é importante você votar para colocar um desses aí ó que a gente colocou na tela para o craque do mês muito o meu craque do mês já está decidido Paulinho japonês ele tem sempre o meu voto esse é meu craque não <laughs> um sai de um, um de um. não sai do meu pódio nunca uma novidade muito legal deste ano é a parceria da LNF com o Billy do BR Futsal e tá rolando o Billy na estrada, se você não tá vendo, tá perdendo, tá muito, muito legal. Billy, meu amigo, pra onde você foi dessa vez? Vai começar, rapaziada! Esse aí, Paulinho, o quarto episódio do Billy na Estrada. Esse jogo aí foi o jogo que a CBF perdeu a imensibilidade, né? O Billy foi no jogo aí entre Jaraguá e a CBF. Um grandíssimo jogo. A equipe de Carlos Barbosa até esse jogo aí estava invicta, né? Mas, obviamente, pegou é, a equipe que está brigando lá em cima também. Duas grandes equipes com dois grandes investimentos. Duas equipes que investiram bastante para essa temporada. E com certeza vão brigar lá em cima para tentar o título da Liga esse ano, Mauro. E eu acho muito legal o Billy ele fica ali do ladinho da quadra, dá aquela sensação de que a gente está no jogo mesmo e todo o pré-jogo que ele faz e conversa com o torcedor e sente o clima de como está a cidade. Nesse, nesse caso especificamente o clima tava bem gelado, né? Ah, tava. tava um o frio danado, meu amigo mineiro Billy passando frio lá no sul. Olha lá, de toquinha, tá Toquinha ah, tava. Meu ah, Deus, lá. vamos voltar pro tá a loucura. É, é isso. mas a temperatura. Dentro fria, de quadra pegando é, fogo. E ali entre as quatro linhas o bicho pegando, né? Foi é um grande isso jogo aí. isso aí. Sensacional, Billy, muito legal. Então você já sabe: quarto episódio do Billy na estrada já está lá no canal do YouTube da LNF e do BR Futsal do Billy. Abração pro Billy e siga viajando, hein? Siga viajando. Aliás, eu vi que o Sr. Billy vai estar semana que vem aqui em São Paulo. Já vamos marcar um gué hein? De repente ele aparece aqui. Vou, vou falar com ele no paralelo. Quem sabe? Não vou prometer nada. Mas eu vou tentar, hein? Tamo junto. É vamos ver. Próximos jogos, meu amigo. Vamos que lá. Porque a LNF não, não para, né? Não para, né? Você já sabe aonde você estará? Porque eu pisco, você está fazendo um jogo. Eu pisco de novo, você está no outro jogo. É. é o homem que mais. Participa tô... de transmissões de Tem futsal do tanto mundo. Tem jogo que eu preciso lembrar aqui, mas acho que um ou outro eu lembro, viu? <laughs> Vamos colocar na, na tela para você aí a nossa agenda de próximos jogos. Tá colocando. Fica na paz, meu, meu querido diretor. tá colocando. Mauro, lembrando que esse mês começa a LNF Talentos, hein? Muito bem lembrado. Mês... Muito bem lembra... E se você não se lembra, o Talentos é o sub-20 da Isso. LNF. Quase Todos os times da LNF vão disputar Talentos, só um time diferente, né? Que é o América no lugar do Praia Clube, né? Exatamente. Competição importante, né? Importante que vai ter um calendário mais extenso, né? O Sub-20 sempre tem participações pequenas né, em, cena, em relação ao cenário nacional e a LNF Talentos vai né, estender esse calendário para a molecada. E importante demais a gente mostrar os, os futuros talentos do nosso futsal. Vamos lá! Paulinho, dia 5, começando, Jeque. Pode... Mais um clássico estadual, né? Estarei nesse aí, viu? Mais um clássico estadual ali, Tubarão e Jeque, né? Perfeito. No mesmo horário tem São José e Campo Mourão. Um pouquinho mais tarde, Blumenau contra o Brasília. Aí, dia 6, a CBF e o Moarama. Esse jogo aí, Blumenau e Brasília, né? Jogo importante lá na parte de baixo, né? Ah, sim. CBF e o Moarama, né? Jogo difícil obviamente foi o Moarama, pegando a CBF embalado, a, a, o Moarama vem daquele 0 a 0, né? Cascavel é, e Foz Cataratas. Mais um clássico estadual, mais um clássico paranaense pro Cascavel, né? Que veio do empate contra o Moarama de 0 a 0 e pega mais um um paranaense aí com muita necessidade de pontuar, então um jogo interessante também, né? Atlântico e Pato, esse jogo vai pegar fogo. Jogaço também, né? Brigando na, na, na parte de cima, né? O Atlântico vendo um empate fora de casa, o Pato com uma vitória dentro de casa, né? Mas é, jogando lá em Erechim é sempre bastante difícil. Lembrando que o Pato, né, já venceu uma Liga Nacional dentro de Erechim. Hein? No mesmo horário, São Lourenço e Taubaté. Mais um jogo importante naquela parte de baixo lá, né? Precisam reagir. Exato. Os dois precisam. E aí reagir. o São Lourenço que fez uma grande vitória fora de casa, aí pega mais um adversário direto ali, né? É, em casa agora precisa fazer bem o trabalho de casa. Aí obviamente o Taubaté, né? Precisa buscar esses pontinhos perdidos em casa lá em São Lourenço. Esporte Futuro contra Praia Clube. Mais um jogo que eu estarei, né? Aí o Praia brigando lá em cima e o Esporte Futuro entra nesse bolo aí que eu falei, né? De, de briga por, por, por se classificar, obviamente, também por causa do rebaixamento. Aqui o bicho vai pegar. Mais domingo, um grande jogo, hein? Minas e Jaraguá. O Minas nove partidas sem perder e o Jaraguá brigando pela ponta, né? Então o jogaço também... É, com também na a Sport TV, vai estar nesse jogo também junto com a gente, eu estarei nesse jogo aí também? Né? Ah, não, está, não. Não, está, não, não, está eu no de baixo. Está asoeve no de baixo, a Soeva e Corinthians. A Soeva, que é aquilo que a gente fala, né, mano Não tem massagem. Pegou o Magnus, agora pega o Corinthians, né? Então, outro jogo importante, né? A Soeva, remando, né? Para tentar pontuar, tem quatro pontos apenas, e o Corinthians também não, não atravessa das suas melhores fases, né? Segunda-feira todo mundo de folga, todo mundo descansa. E aí na terça-feira tem Marreco e Santo André. Marreco e Santo André. O Santo André vem do empate, né? Contra o Minas. O Marreco também do empate fora de casa contra o Corinthians. Né? Jogo ali no meio de tabela importante também. E Magnus contra o Joaçaba. Na teoria, o Magnus favorito, né? O Joaçaba hoje fora da zona de classificação vai ter uma parada difícil lá em Sorocaba. Muito bom, seu Paulinho. Muito bom, gostou? Gostei muito, já tô com ela na mão aqui, ó. Pra, deixa eu ver. Ó, coisa linda, hein? Pra mostrar para vocês. Essa belezura não sai mais daqui, eu não deixo levar embora, tá bom? <laughs> Se inscreva no nosso canal do YouTube, ative o sininho. Não perca. Acabamos de mostrar ali um jogo melhor que o outro, gente. Tem jogo sexta, tem jogo sábado, tem jogo domingo, segunda-feira, dá uma descansadinha, tem jogo terça de novo tudo de graça para você, é só ir lá, clicar na inscrição, clicar no sininho, pegar esse link aí, manda para todo mundo que gosta de futsal. Vamos chegar em 150 mil no final desse mês, se tudo é certo. Hein? Vamos chegar, vamos chegar, é importante a participação de todos aí. Lembrando, né, para você não perder nada né, dos 305 jogos, que já não, já não são mais 305, mas né, todos os jogos abertos lá, você se inscrever sempre na, no canal da LNF. Muito bom, meu amigo, mais um prazer. Enorme estar aqui dividindo esse programa com você. Recadinhos finais. Recadinhos finais, ó. queria fazer um merchan aqui, obviamente. Pô, por favor. A LNF Talento vai, vai começar esse mês e eu né, consegui, em parceria com a LNF, aí, transmitir um jogo por rodada lá no meu canal no YouTube canal do Paulinho Japonês. Então, das seis primeiras rodadas, eu vou fazer um jogo por rodada lá no meu canal no YouTube. Que novidade sensacional! Então você já vai lá e se inscreve no canal do Paulinho também para acompanhar talentos LNF. É isso. É isso. E a gente vai ficando por aqui. Temos um encontro marcado, hein? Próxima quinta-feira tem Ligados na LNF o seu programa de futsal da melhor liga de futsal do mundo. Tchau, até semana que vem.